para vocês hoje vários estojos que têm divisórias e são resistentes à corrosão. Tem garantia de 5 anos contra a corrosão, ok? Ele tem feito em material transparente, que tem várias divisórias que você pode modificar. Nesse caso aqui, esse é um modelo 6519, tamanho único, pequenininho aqui, ó, fácil de transportar. Esse outro é um pouco maior, que permite várias divisões também. Esse é um modelo 3009TT, tamanho único, e vem aqui com uma alça para você pendurar, ó, para você ver que a Flambol pensou muito bem nisso. Olha o estojo. E esses estojos transparentes permitem que você verifique o que tem dentro rapidamente, sem precisar abrir. Você olha, ah, o tempo que você quer, você abre. Se não tiver, deixa fechado. É isso aí. Muito obrigado.